Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley, dessa vez vamos falar de Daniel Dial. Recentemente eu trouxe o um vídeo aqui no canal, logo após o cantor da entrevista ao Metrópolis e falar que o Piseiro não era forró. Esse caso repercutiu bastante e aí Tarcísio do Acordeão, juntamente com seu empresário, deu entrevista a Léo Dias e respondeu aí as falas de Daniel Dial. Venha ver mas antes de me um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, recentemente eu trouxe um vídeo aqui no canal Emerson Isley falando de Daniel Dial. Onde ele deu uma entrevista juntamente com Silvânia Aquino e Bel Olive lá no canal Metrópolis com Léo Dias e acabou afirmando que na sua concepção o piseiro não é forró. Esse caso repercutiu pra caramba. Eu trouxe um vídeo aqui no canal, diversas pessoas deram a sua opinião. E aí Léo Dias procurou Tarcísio do Acordeão, Giovanni Guedes, que para vocês que não sabem, Giovanni, ele é o empresário de Tarcísio, de João Gomes, Vitor Fernandes algumas pessoas consideram ele como um dos melhores, é, digamos que dos caras aí que escolhe repertório. enfim, mas deixe logo aqui embaixo no comentário a sua opinião. para você, piseiro é forró, sim? ou não? Eu vou ler um pouco da reportagem do Metrópolis aqui para posteriormente eu mostrar o vídeo em que Daniel Dial acabou dando essa afirmativa. Vale a pena ressaltar que nós estamos no século XXI, onde todo mundo tem livre arbítrio para dar a sua opinião lá no Metrópolis. Entrevista com Daniel Dias que foi lá no canal do YouTube do Metrópolis nesta sexta-feira, 8 de abril, o vocalista do grupo Calcinha Preta Daniel Dial revelou não considerar o estilo musical piseiro como uma vertente do forró, mas sim um ritmo singular e novo no mercado. Entre aspas Daniel Daniel Dial falou: o piseiro não é forró, é um ritmo. Ele fez uma mistura, mas o forró é de Luiz Gonzaga e Afins e estão misturando tantas coisas que a gente não sabe nem se é forró, disse ele. Entre aspas, é uma vertente, mas eu não digo que é forró. Eu acho que não, na minha opinião, como cantor, não. Valorizo o trabalho deles, tem muita gente legal, gosto, mas não acho que é forró, completou Daniel Dial. Seus parceiros de grupo, Bel Olive e Silvânia Aquino, discordam e disseram enxergar que o piseiro é uma nova vertente do forró, entre aspas. A gente toca de tudo, mas o ritmo forró é Luiz Gonzaga, Marie, Mariles, Dominguinhos e aí vai. Esses são os verdadeiros forrozeiros e deles vieram Zinho, Alcimar, mas eles também já criticaram o que nós fazemos. Eles também se sentiram prejudicados, mas eu vejo nisso uma desunião. Creio que tem de juntar de tudo e que tem espaço para todo mundo, disse Silvânia. E aqui, rapaziada, eu concordo plenamente com o que disse Silvânia Aquino, ela foi muito feliz com o comentário dela. E aqui, ó, o Tarcísio do Acordeon falou: Tarcísio do Acordeão, um dos maiores nomes do piseiro no Brasil, deu seu pitaco após tal declaração do grupo. Entre aspas, o ritmo do piseiro é uma vertente do forró, tudo se relaciona ao forró, ele é um segmento desse estilo. Assim como, assim como houve a evolução dos grandes nomes do forró lá atrás e hoje nós temos grandes grupos desse estilo, o piseiro vem do forró, é um estudo e uma Nova roupagem, disse Tarcísio para o produtor musical Arine Ferreira. O piseiro é sim. Um forró, entre aspas, uma nova roupagem. O forró está sempre inovando. Desde a banda Mastruz com Leite, que na época já fez uma mudança gigantesca. E, inclusive, o calcinha preta surgiu essa vertente. Sempre haverá as, cons, os conservadores que querem preservar o raiz do Luiz Gonzaga, que vai sempre ser lembrado e respeitado. Mas as coisas mudam e a vida segue, declara Arine. Também o um produtor musical do gênero Giovanni de Saguedes, que revelou nomes como João Gomes, Taciso do Acordeão e Vito Fernandes disse que todos têm uma versão diferente para esse assunto. A dele é que o piseiro é uma vertente vinda do forró, mas um forró mais para cima, mais agitado e, ao mesmo tempo, simples. Entre aspas, antes existia a pisadinha, que deu origem realmente ao termo piseiro, né? Porém, acredito que aqui no Nordeste tudo isso tenha se tornado forró. Não são muitas misturas em um só ritmo, mas na minha conclusão, forró e, pisadinha, forró e piseiro estão caminhando juntos. O forró canta o piseiro e o piseiro canta o forró, pontua Geovane. Pois é, rapaziada. Como vocês viram aí, tá do o Acordeon, Giovanni Garini também dando suas opiniões sobre, sobre o Piseiro e o Forró. E aí, o que é que vocês acham mesmo da afirmação deles? Vocês acham, fazendo aquela velha pergunta que eu fiz no iníciozinho do vídeo, na sua concepção, Piseiro e Forró são a mesma coisa, sim ou não? E agora, eu vou mostrar aqui para vocês é, o vídeo em que Daniel Dial acabou dando essa afirmativa só para ir, para estar tá confirmando o que eu já tinha falado anteriormente. Mas, mas eu achei muito importante... É... É, essa evolução. É, né? E a pandemia mostrou a força do forró. Bem, eu, eu digo assim: o piseiro não é um forró, é um ritmo. Certo? Forró, Mas é uma variação. É uma variação. Ele fez uma mistura. Hum. O nosso, o, quando a gente fala do forró, existe o autêntico forró, que era Luiz Gonzaga, sim, Sim, falou, sim, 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 sim. Então teve a evolução do nosso forró, que é o forró estilizado. Sim, ele Feio também. Veio bateria, baixo, guitarra, percussão. Aí às vezes as pessoas isso é forró. Às vezes as pessoas isso é forró? Eu acho é. que é. é. Eu acho que é forró. Então, muita gente diz assim: "Ah, porque eu vou tocar forró, porque estão misturando tanta coisa que a gente não sabe nem se é forró" porque Esses cada um são os novos é, ritmos, é, é os nomes é é mas exato, é, um, exato. É, é uma vertente do é, forró não eu é. sei é uma, é uma vertente mas eu não digo que é forró você não acha que não eu acho que não eu na minha opinião como cantor não eu valorizo o trabalho deles são grandes cantores grandes profissionais os caras que eu gosto é a mesma opinião lembre-se que os exatamente quem toca sanfona isso toca não zapumba, isso os, os trios de forró também tem esse pensamento nosso, né? Eu é, eu Sobre concordo, vocês, eu concordo. Você claro. acha que vocês também são? É, exatamente. São por um dos mais tradicionais? Falam não, isso aí não. É, não, é não, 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 não. Eles... Ou não? Não. Hoje vocês são, são já, já mostraram que que tem esse legado e essa história. É, a gente é, toca tudo. Gente... Fala, Silvana. Não, porque a gente toca Como o a a gente toca tudo, mas é, o, o, o legítimo forró. Luiz Gonzaga. Jacques do pandeiro, marinês, dominguinhos e aí vai ter um monte deles então esses são os verdadeiros forrozeiros, forró, forró, for, for, for mesmo vem daí. mas a crítica aí deles, os que vieram depois de Luiz Gonzaga tipo Dominguinhos tipo bom para nossa região aqui que tem é, é, Finado. Civuca, Alcimar Monteiro. A Civuca já é da Camila. É Aí vem Alcimar. Flávio é, José. Alcimar já vi várias entrevistas criticando essa nova roupa é Exatamente, Alcimar. Por quê? Porque ele foi prejudicado com isso. Mas... A gente chegava na época de São João, exigir Alcimar, não sei quem, Triângulas, a Bomba e a Sanfona, vamos para a calcinha, vamos para a com leite vamos para... Limão com mel, vamos... então ele se sentiu também, mas eu acho que assim tá aí a desunião, tá aí, tá aí mas tá aí eu acho isso. Eu acho que tem que juntar tudo. Eu acho pois é, rapaziada, muito complicada essa situação aí. Vale a pena ressaltar e reforçar que a pisadinha aí começou com o Nelson Nascimento no início dos anos 2000. Posteriormente aí os barões da Pisadinha ressurgiram com esse gênero aí em 2018, onde até o dia de hoje aí é um dos maiores do mercado nordestino na atualidade. Pois é, gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por você nascer até aqui. Eu espero vocês no próximo um abraço e até qualquer momento. Tamo junto.